O vídeo de hoje eu vou falar três pessoas, três seres humanos, né, que existem no Face, que todo mundo odeia. Quer dizer, odiar não, né? Mas tipo, a pessoa não gosta, não curte, mas tá ali, né? Primeira pessoa, o amigo fantasma, né? Quem não tem, né? Tipo, aquele que te adicionou ou você adicionou ele e só se manifesta nas suas coisas uma vez por ano. Quando se manifesta, você fica. Segundo, a pessoa que a gente não gosta, né, muito assim no Face, é aqueles que compartilham corrente no Messenger, né? Aquela pomba da paz, quem nunca recebeu aquilo, né? Passa aquela pomba em diante, se você quiser ganhar paz, cara. Se você quer dar paz para a pessoa, não manda aquilo ali para a pessoa. Aquilo ali irrita, gera guerra naquilo ali já. Se tu quer paz, sai na rua, dá um bom dia, uma boa tarde, tudo bem, ajuda as pessoas. Isso é ser pai, sabe? Tu querer a paz. Ali compartilhando ali não resolve porra nenhuma na tua vida. Você só tá irritando a pessoa, porque as pessoas não gostam. Porque às vezes a pessoa fica no Messenger, você entra lá, você já vê uma mensagem, você fica assim, sabe? Quando você vai abrir, é uma porra de um negócio desse. Isso aí gera guerra, não paz. Terceira coisa que a gente mais odeia no Facebook também é aquela pessoa que adora ir atrás de uma tragédia, né? Compartilhar fotos e vídeos de acidente, às vezes até fake news, e a pessoa bate o martelo dizendo que aquela ali é real, né? Quem faz isso geralmente são aquelas tias, né, que são recentes no Facebook, não entendem muito de montagem, de coisa, né? Sai compartilhando tudo que vê, né? Pra gerar polêmica, gerar briga, né? Isso que a pessoa diz que ela é da paz, não é de briga, mas a intenção dessas pessoas é justamente isso, impactar, causar aquele atrito, né? Porque é aquele ditado que eu já vi até uma frase, né? Que o diabo ele apenas solta o cavalo, né? Depois é nós que fazemos a guerra toda, a esculhambação é o próprio ser humano que faz. Mas esse é o ser humano. Então esse foi o videozinho de hoje, galera, falando dessas três pessoas. Se você também não gosta, compartilha aí pra já dar uma meio que uma indiretazinha pros outros. Beleza? Então deixa o like, compartilha esse vídeo pros seus amigos. Valeu? Então até o próximo. Fui!